And he says, and yet you have kept my word. E ele está dizendo, visto que guardou a minha palavra. He says, I know that you have a little strength. Eu sei que você tem pouca força. Yet you have kept my word. Mas você guardou a minha palavra. And have not denied my name. E não negou o meu nome. Ai! Esta coisa grande. Isso é coisa grande. The Lord is saying, o Senhor está dizendo that there is persecution in Christianity. Que tem perseguição no cristianismo. That is what he's saying here. E é o que ele está dizendo aqui. That there is persecution in salvation. Que tem perseguição com a salvação. But the church that he takes into the kingdom of God. Que a igreja que está querendo ir para o reino de Deus. Is the church that perseveres. Essa igreja, ela persevera. He's saying, ele diz. And yet you have not denied my word. Que como você não negou o meu nome. Meaning many opportunities appear. Significa que muitas oportunidades vão aparecer. Many opportunities came for you to denounce Jesus. Muitas oportunidades vão vir para você negar Jesus. For you to reject Jesus. Tá, para que você possa rejeitar But Jesus. You refused and you stood for Jesus. Então você se recusa e fica de pé por Jesus.